Esta semana nos vamos a leer Bezrat Hashem Parashat Toldot. En Parashat Toldot, logo depois que a Parashá nos conta sobre o nascimento de Yaakov e Esav, a Parashá conta sobre um ponto muito importante na vida do Yitzhak. A Parashá conta que Yitzhak desceu por Grar, e lá em Grar, ele teve a história que o rei do Grar queria pegar a esposa dele. No final, o rei do Grar viu que realmente é a esposa do Yitzhak, e de lá ele manda Yitzhak embora. O rei do Grar descobre que realmente é a esposa do Yitzhak, ele não pega ela, e até decreta que ninguém pode tocar nessa mulher. E até uma conta que Yitzhak continuou morando lá no Grar, e teve muito sucesso, muito fartura. Vaizra Yitzhak Baretz aí, Yitzhak plantou naquela terra, Vaimtza Bashana Ahim Me'asharim, ele achou 100 vezes a mais do que ele plantou. Isso é uma bênção muito grande. Mas, a Parashá continuando, que os Plishtim, o pessoal que morava lá, começou a ficar com inveja de Yitzhak. E todos os poços da água que os escravos do Avraham cavaram na época da Avraham, os Plishtim que queriam incomodar Yitzhak, eles foram e encheram com terra, e assim o poço foi inabilitado para usar. Logo depois muda a atitude do Avimelech, e ele foi conversar com Yitzhak e fala com ele: olha Yitzhak, você já é muito grande, favor, sai daqui, você não pode ficar aqui mais. Yitzhak, sem outra opção, é obrigado a mudar do lugar dele. E a Torá diz: Vayelech misham Yitzhak, Yitzhak foi de lá, Vayichan benachal Grar vayeshev sham. Yitzhak, sem outra opção, ele tem que relocar, ele sai do lugar dele, e a Torá diz: Vayachan benachal Grar. Ele foi de novo, achou um novo local que era no rio do Grar. E lá, claro, preciso de água. Então, Vayashov Yitzhak, Vayachpor et Be'erot Amaim, Asher Chafu b'Avraham Aviv. Yitzhak foi lá e ele cavou de novo os poços que os escravos de Avraham já tinha cavado. Ele foi e tirou toda a terra dos poços e começou de novo a querer usar os poços. Lá estão a conta que não só que Yitzhak foi abrir os poços que Avraham cavou, mas ele cavou novos poços também, e eles acharam até fontes de água. Mas logo depois acontece uma briga entre os pastores, do Grar e os pastores de Yitzhak, de quem é essa água, de quem pertence essa água. E aí Yitzhak é obrigado a dar o nome desse poço da água, Esek, briga, porque brigaram com ele. Yitzhak, de novo, tem que cavar outro poço. E de novo, depois que ele acha o poço, depois que ele cava o poço, depois que ele acha água, de novo tem uma briga. Ele de novo está obrigado a chamar esse poço como raiva. Sem outra opção, quando você vive em lugar que não está te deixando usar a água, tem que mudar. E Yitzhak muda de lá. E de novo, ele tem que cavar um poço de água. Só que essa vez, Yitzhak não tinha outros vizinhos para brigar com ele. E de repente, esse poço começa a funcionar. A Torá fala que Yitzhak falou que Atá
Hirchiv Hashem lanu ufarenu ba'aretz. Essa vez, Hashem expandiu para nós. Essa vez, Hashem nos deu fartura. E agora, nós vamos poder multiplicar na terra. Porque, finalmente, dá para depender na água. Logo depois que isso acontece, a Torá conta que Hashem se revela para o Yitzhak e fala para ele que ele vai ter brachá, vai ser abençoado e vai ter muitos descendentes. A primeira coisa boa que de repente acontece na vida do Yitzhak. O pasuk seguinte, que obrigado a Avimelech, que estava brigando com Yitzhak, que mandou Yitzhak embora do Grar, de repente decide subir de Grar para o Yitzhak, ele, o general do exército dele, e quando Yitzhak vê eles, ele pergunta: o que vocês estão fazendo aqui? Vocês me mandaram embora do seu local. E eles dizem: nós viemos para fazer um pacto de paz. Pacto de paz? O que aconteceu? Se fosse uma guerra entre eles, e no final eles querem fazer paz, está tudo bem. Mas o rei do Grar ficou no Grar, Yitzhak foi para outro local dele. O que passou na cabeça do rei do Grar que ele tem que fazer paz com Yitzhak de repente? Expliquem os mefarshim, nossos comentários, que o segredo, o que virou a vida do Yitzhak totalmente, era a atitude de Yitzhak, quando Yitzhak achou aquele poço em Rehovot, e como ele agiu. Os mefarshim nos anotam que isso foi a primeira vez que Yitzhak achou um poço de água e de repente começa a falar em plural. Ele acha o poço da água, ele começa a usar o poço da água e ele fala: Atah irchiv Hashem lanu, agora Hashem nos deu fartura, não só para mim. E agora nós vamos poder multiplicar. Daqui nós aprendemos uma lição muito profunda. Quando Hashem dá bênção à pessoa, quando a pessoa se sente que Hashem deu para ele uma coisa boa, não é para esconder. Não é para guardar para você e achar que ah, Hashem, isso me deu. Mas não é para compartilhar com os outros. É interessante que nos sacrifícios, nos korbanot que as pessoas podem trazer para o Beit HaMikdash, um dos tipos do korbanot chama korban todá, korban de agradecimento. Esse sacrifício é muito interessante porque, de um lado, não vem só o animal, junto com o animal, a pessoa tem que trazer também 40 pães. E eles tinham um certo tamanho. Não era tipo um pão francesinho, era pães. 40 pães. Mas do outro lado, tudo isso, tanto a carne de um animal inteiro, como 40 pães, tinha que ser consumido só no mesmo dia que trouxeram o korban e na noite seguinte. Tudo que sobrou depois tinha que queimar. E nossos comentários anotam: por que Hashem queria esse desequilíbrio? Como uma pessoa, vamos supor que ele subiu para Yerushalayim para fazer esse sacrifício de agradecimento junto com a família dele. Como 5 pessoas, como 10 pessoas conseguem
terminar tudo tão rápido? Um animal inteiro e 40 pães? E dizem nossos comentários que realmente isso foi o motivo porque a Kadosh Baruch Hu fez isso assim. Porque realmente pessoa sozinha não consegue. Normalmente nem com a família próxima. Para terminar com tudo isso, a pessoa tem que chamar outras pessoas, mesmo da rua, para ajudar ele a terminar o sacrifício e os pães, para não precisar queimá-los. De repente, ele chama pessoas, olha, vocês querem, tem aqui uma refeição, tem aqui um churrasco com pão, com carne, com... E a pessoa torna para ele, o que aconteceu? E ele tem que contar. Oh, isso é um corban todá, um sacrifício de agradecimento. Ah, agradecimento? Uau! De quê? E a pessoa tem que contar a história. Quando Hashem faz bem para alguma pessoa, não é para esconder. David HaMelech diz, Odeh Hashem me'od befi, eu vou agradecer a Hashem muito com minha boca, betoch rabim ahalelenu. Eu vou louvar Hashem no meio de multidão. Eu vou louvar o nome de Hashem dentro de multidão de pessoas. Porque isso que Hashem quer. Quando Hashem te dá uma coisa boa, Ele quer que você vai pegar essa coisa boa e alavancar essa coisa boa para ajudar os outros também a acreditar, esperar. Quando Yitzhak usou essa fartura, essa bênção que ele recebeu, esse novo poço da água, para compartilhar a coisa boa que Hashem deu para ele, virou a vida inteira dele totalmente, até o ponto que Avimelech, que não tinha nada a ver com Yitzhak mais, aquele Avimelech que mandou Yitzhak embora, de repente procura Yitzhak para fazer as pazes com ele. Isso é a mensagem que nossa parasha transmite para nós. Temos que sempre lembrar que quando Hashem manda coisa boa, nós temos que compartilhar. Tem esse costume que quando a pessoa ganha coisa boa, nós fazemos kiddush na sinagoga, nós fazemos... Não é à toa esses costumes. Porque tem que saber que quando a pessoa agradece a Hashem, quando a pessoa divulga que Hashem fez milagres com ele, quando a pessoa reflete em outras pessoas que também vai acreditar em Hashem mais, a pessoa está trazendo sobre ele mais e mais brachá. Porque, claro, que depois que a pessoa utilizou essa experiência positiva uma vez para beneficiar Hashem, que deu isso para ele, claro que isso dá vontade de repetir aquela experiência mais e mais vezes, e assim todo mundo acaba ganhando. Shabbat Shalom.